E Cabo Verde acolhe a primeira edição do Fórum Recursos Humanos com o objetivo de partilhar experiências e criar soluções para o desenvolvimento nesta área. Ao fazer a abertura do evento, a ministra da Modernização do Estado e da Administração Pública admitiu que existe um déficit ao nível da capacitação dos funcionários da administração pública. Cabo Verde tem recursos humanos de qualidade, mas é preciso melhorar o nível de formação para colmatar o déficit ligado aos recursos humanos. Quem o diz é a ministra da Modernização do Estado e da Administração Pública no encontro da primeira edição do Fórum Recursos Humanos. Entendemos que existe um grande déficit ao nível da capacitação dos funcionários da administração pública, porque não temos neste momento uma instituição pública cuja missão e função seja ministrar formações de capacitação aos funcionários da administração e agentes e aos próprios dirigentes de uma forma estável e perene. E sabemos que os custos com a formação muitas vezes são elevados. E então os funcionários não têm meios para eles mesmos assumirem a sua própria formação contínua e permanente. Consolidar o sistema de recrutamento, implementar o sistema de gestão e desempenho são os principais obstáculos a serem ultrapassados no referido setor, segundo a ministra. Temos muitos desafios, consolidar o nosso sistema de recrutamento e fazer com que efetivamente o recrutamento seja por mérito e que todos tenham o igual acesso à função pública, mas também temos o desafio de implementar o sistema de gestão e desempenho para que o desempenho dos funcionários passe a ter o foco nos resultados e que essa gestão de desempenho também não se centre exclusivamente na vertente da avaliação final, mas num sistema em que a prestação do trabalho do servidor público é gerido e é acompanhado ao longo do tempo. Criado pela Atitude Consultora de Recursos Humanos de Moçambique, a primeira edição do Fórum Recursos Humanos reuniu profissionais da área e gestores na cidade da Praia.